dia. Ó, tá aqui. Ah, falta pegar os negócios. Eu sair aqui. Não sei onde se subir aqui. Aqui é o negócio. Chave, só chave. Você confunde os botão, peraí. Chave dos esgotos. Acho que se pá dá pra descer lá, tem. Tem dois caras, se eu não me engano. Eu tô bem, tá? Susto. Tô fazendo com essa. What the hell was that? Oh my god, this is getting worse. Quero passar.
Tem mais um. Tá. Eu consegui sair dali ainda. Eu tenho um tiro de mag, né? Não sei se é assim que pronuncia, não sei pronunciar arma. Que isso? É vermelho. Isso. Ah, precisa da reina, né? Especificamente ela. Não. Você tá me tirando. Não vai servir mais nada. E eu vou ter que voltar. Ai, não. Ai, ai, ai. Então, pera aí, eu vou carregar onde eu tava. Oxi. Vou dar uma volta nada. Que é normal. Essa aqui é. Não é essa. Pode ficar aí. Cavalo. Não sabe o que eu faço agora. KKK. Deixa aí mesmo. Bora. Se não tem como descer lá, vai ter que procurar um caminho alternativo. Então. Mano, ia subindo em mim, velho, credo. Mano, só sentindo as coisas que não apertam assim sem querer. Sem querer, querendo. Não vi da onde aqui do. Sei lá, agora eu não sei. Aqui pro mesmo lugar, não adiantou nada. Bora lá então. Dessa vez eu vou pra cá. Bora andando, é isso. Oh, já tem lugar errado. É pra cá que eu quero ir.
Não, vai que, né, gente? Aqui que sai do bonde, você tá tirando. Ah, não, não, não. Sai de controle. Tá uma escadinha aqui. Vamos indo aqui. Tem alguma coisa nessa sala de controle? Tem não. Tô perdido, é isso. Então bora voltar tudo de novo. Belezura, né? Ah, mentira que dava pra passar reto, então pera aí. Eu passei da onde eu tinha que ir então. Aqui ó. Meteram um fake em mim. Mano, eu não sei o que eu tava pensando. Acho que dava pra passar aqui o tempo inteiro, tá ligado? Só vou pegar essa erva aqui embaixo. Já vou ali em cima. Me assustei com você, mas. Oh, eu não me assustei com o bichinho, eu me assustei com você. Rapaz. Ah, é a chave. Chave do escudo. Ah, mas como que eu vou aqui pra cima também? Esse negócio tá quebrado. Pelo outro lado, ó. Aí. Ah, será que elevador subiu? Vai sair um desses dois lados? Não, melhor ainda. Ave Maria, que achei. Aqui. Então vamos ter que voltar. Pera aí, ó. Vamos voltar. Consegui achar, não. É demorado.
Um lado zumbi aqui. Yeah, aqui é baixo agora. Agora lá no fundo tem alguma coisa, provavelmente que... Só tá aberto demais, sei lá. Isso. Sempre toma. Boa. Só isso. Nossa, na sala tá batendo coisa que eu não peguei. Bora voltar. Que eu levei agora. Essa aqui eu acho que eu já tinha visto aqui, vindo aqui no lugar. Só que eu não sei o que aconteceu, não tinha jeito. Isso aqui ainda vai levantar uma hora. Aqui. Tá um elevador, leva pra onde? Pera aí, vamos dar uma corrida aqui, vai que não tem nada. Ah não, acho que vai voltar. Acho que eu sei pra mim vai voltar isso aqui, só acho. Ah.
É, não. Tô vendo munição demais, tô estranhando isso aqui. Que é isso aqui? Nossa, eu precisava do distintivo. Aqui em cima tem um baú? Não. Onde é que eu vou com isso aqui, essa questão? Tô muita coisa aqui, rapaz. Dava pra pegar o negócio, mas sem a caixa não dá, né? Sem a caixa não dá. Tá certo. Agora a pergunta é, aquilo ali vai ser pra quê? Nesse lado pra cima aqui. Acho que isso aqui vai subir lá pro... O negócio, não vai? Pra delegacia. Não, vai pra sala secreta. Ai, toma. Abriu já? Ah, tá, abriu. Tinha coisa aqui que eu não peguei, hein. Cadê? É isso. Toma, agora eu posso ir pra delegacia. Só que eu vou ter que voltar lá de todo jeito, lá embaixo. Ou não? Sim, eu vou voltar lá que eu vou... Vou pegar um negócio lá. Opa. Ah. Ah. Mas que é isso? Um longo. Dá pra comer com a pistola? Não. Nossa senhora. Nossa senhora. Nossa senhora. Meu inventário tá ficando um monstro. Olha essas armas, nossa senhora. Nem parecia que era uma pistolinha, era uma magazine. Uma 12 de cano pequena. Olha isso. Vai, vai. Acho que eu pegar um distintivo de volta. Ah, mas já cumpriu o objetivo dele, então descarta também.
Onde a gente vai agora, tá ligado? Pera aí. Se eu for pra delegacia, tem que ir lançando de registro. Nossa, é muito grande esse mapa, velho. Tem coisa na biblioteca que eu não fiz. Ou não peguei, né? Ah, tô aqui, tá certo. Vou subir lá pra ver. Será que o Mr. X ainda vai estar lá? Se tiver... Não há nada que possamos fazer. Vou correr aqui pra baixo. Se ele estiver lá ainda. E passei reto, peraí, era pra subir mais. Então vai estar tudo no meu inventário, vambora. Pode vir, Laker. Ué, só não... Ai, agora eu perdi. Me dá minha faquinha, tô achando que é quem? Ah, tem coisa ali, ó. Granada, deixei pra trás. No laboratório ali de fotografia, laboratório fotográfico. Ah, assusta outro. Certeza que vai ter um zumbizinho aqui? Não tem. Sala de operação. Onde vem essa mulher? Xiii. Não. Ah, aqui mesmo. Caceta. Do nada. Porque só dois tiros basta, né? Tá voltando já pra cá, né? Isso, pra cá. Tá. Tudo isso quase de um rolo de filme. Ai, que bacana. Esconderijo. Esconderijo do que é isso aqui? Já era ainda não, ainda tem coisa pra revelar.
Lá em cima no, na biblioteca. Opa. Acabou. Ah, não entendi o que que tá vermelho. Isso de queimar que eu peguei? Ah, não, eu peguei negócio. Dá pra subir aqui e sair na biblioteca. Nossa, mal vou dar mal falta. O que será que tem aqui ainda? Zé, não tinha outro nível, né? Nossa, eu não tô achando nada não. Só se tiver alguma coisa secreta, é brincadeira aqui. Mas tá tendo alguma coisa nos livros aqui, eu não sei. Será que tem esse diacho de item? Tá deixando aqui tudo vermelho. O leque escondeu o item. Não tem como mexer mais não aqui. Se tiver os livros, lascou. Ah não, olha, ó. Mostrou no mapa já. Nossa, tava escondido. Agora não vai ter outro, vamos ter que descer.
Se brincar, o negócio vai estar lá embaixo, hein, meu. Fala. Seu nome agora. A peça lá do xadrez. Aí, sei lá. Ei. Um dos dois. Tentando lutear tudo que é possível. Aqui, ó. Vai, munição de pistola, boa. Só que sala de injeção da arma, dá pra entrar nela. Tô com alguma peça, nem vi, pera aí. Não, então vou descer. Onde que tá a porta isso aqui? Ah, tá aqui. Ixi, consigo subir aqui não. Então bora voltar lá no negócio, pegar. Pera aí. Dá pra seguir reto, subir aqui. Subir aonde? Eu vou subir em algum lugar aí, é isso. Isso é importante. Vamos, pera aí. Mas lugar sem sair daqui, esquece. Bom, então a gente tá por aqui, né? Acho que é melhor ainda, então. Tem um lugar pra subir lá. Certo, é isso. Puxa, tá bem, tá cansadão, hein? A gente vai estar no canal superior, subiu. Não, pera aí. Eu vou voltar pro meu lugar. Tô aqui.
Nossa, não é nem. Vamos voltar. Essa pesca de treinado, se não me engano. Vamos voltar. Pera aqui. Quero saber da onde tem mais um item aqui. Não tem um armário, não tem nada. Vamos descobrir mais pra frente, vambora. Bora pro principal, né? Na verdade, tenho uma dúvida até agora. O que será que aconteceu com aquele zumbi lá? Teve um zumbi lá que acho que foi prensado pelo. Que eu desativei na hora, né? Pera aí. Tô indo pro lugar errado. Ah não, tô indo pro lugar certo. Olhar direitinho, senão eu vou pro lugar errado, tem que dar uma volta de novo. Pera aí, a primeira e a segunda. Nossa. A primeira aqui, não tem como ir pela segunda. Eu falo, nossa, não dava pra ir pela segunda. Não, pera aí. Não, não é possível. Ah, tá, é lá embaixo, esquece. Não, mas mesmo assim, dava pra ter pego o elevador, meu Deus. Quando o cara é bom, outro nível, né? E o outro acordou, eu acho. Ah lá, sabe por que eu tenho uma chavinha ali pra passar? Que isso?
covura grande. Verdade, que eu vou pegar minha covura grande pra depois agora. Mas só pensando que ia ter uma coisa maior, tá ligado? Só isso. Não, mentira que dava pra passar por aqui. Tá. Acho que vamos ter que ir aqui do mesmo jeito. Eu acho que eu entrei em outro canto, talvez, não sei. Ih, galera, travou o jogo. Não brinca com isso, não. Ô, travou, ufa. Deu uma lagada aqui. Nossa senhora. Agora eu tô preparado pra aqueles bichos lá. Hoje vem monstro. Eu preciso passar no baú antes pra dar um save também, né? Tô aqui. Que mano, é save aqui, rapaz. Bora lá logo. Peraí, deixa eu... Estolinha aqui. Uma mexidinha, vocês viram, né? Se eu subir aqui, eu vou sair aonde exatamente? Ué. Eu vou saber também. Só bora. Bora na base da sorte, kkk. Seja o que Deus quiser. Tem coisa que eu não lutei ainda. Tem como. Então tem como. Aqui, ó. Não, é aqui pra mim. Questão é, não lutei aonde, né? Sabe. Oh my god, this is getting worse. Eu voltei pra caçar. Pra acabar com esses palhaços aí. Nada. Ah, levanta aí, meu filho. Que bichinho é isso? Tem um aqui, mãe. E os bichinhos que estavam aqui?
Mostra o olho pra mim, mostra. Ai, peraí. Mostra esse olho pra mim. Eita. Cadê o próximo? Uma coisa aqui. Ó, tem missão boa. São sempre bem-vinda. Legal que tem mais um. Aqui é pra pegar o lança-chamas. Tem nada aqui não, né? Bom, vamos voltar ali, vamos lá reto. Não, não é aqui não, lança-chama é lá mesmo. Não tem problema não, vamos limpar a área. Já era também. Tem próximo? Se tiver. Que isso? Que isso aqui? Não consigo subir não. Só pra conferir, galera. Olha aqui. É um spawn, certeza. E voltamos cá. Esse aqui tem que ser exatamente isso, mas tem só esse aqui, serve não? Serve não? Mas peraí. Nossa, aqui tava aberto, véi. Tá brincando comigo. Eu não peguei não? Não, aqui eu tenho que colocar aqui mesmo, peraí. Tá. Que diabos foi isso? Como que você tá aqui, filho?
Erva azul aqui. Nossa, tô com 4 ervas azul. Olha aqui. Que susto, pensei que era um zumbi aqui. Eu não vou descartar a erva azul. Tem uma coisa me chamando aqui, sabe? Mas como que eu. Como que eu abro essa porta? Essa questão. Ué, lá em cima. Não entendi, onde coloca isso aqui? Embaixo, mano. Não entendi, não. Rapidão, galera, só um minutinho aí. Pela distinção rei, então já abandona, né? Vou descartar você, que eu não quero ser. Vamos voltar então. Vamos conseguir o que a gente queria, né? Que é o espécie de rei. Ai, me solta do nada, velho. Ih, não vai devolver minha faca verdadeira. Ela quebrou, acho. Poxa. Só vou tentar fazer essa faquinha. Descanse em paz. Agora eu vou ter que voltar lá pra onde eu. O negócio. Pera aí. Eu tô aqui. Ah, tá. Suba aqui. Fala de trabalho, pá.
Ai, sei lá, já me perdi. Pera aí. Pera aí. Subir aqui pra sair, é isso. Não, pera aí. O descanso não é o lugar, não. O lugar bom, né, no caso. Não, pera aí. Nossa. Esse pai é um código. Como que eu vou subir lá? Não, é pra descer mesmo. Nossa, era só. Não, esquece. Não, isso mesmo. Vou descer. Não, mas pera aí que. Só trabalho. É isso, desce. Depois pega a escada de fim do mundo. Foi pra lá. Então vambora. Tá voltando. Não, é aqui mesmo, aqui mesmo. Que comporta? Muito lugar. Bom, legal. Agora posso. Pera aí, tô aqui. Se subir pra cá, o que eu. É uma moscada agora. É possível. Eu consegui errar o tiro. Parece que eu tô começando a se levantar. Que é isso? Se tiver um bicho aqui lá, simplesmente lascou.
Tem regra? Se tiver. Ixi, tem regra. Six play. Não entendi. Acho que aqui mostra a regra, né? Tenho quase certeza que a torre do cavalo fica na mesma parede que o bispo e a rainha. Não fico do lado a lado. Aliás, a rainha e a torre ficam opostas. Nossa! Pera aí, então, ó. Aqui, essa aqui é a torre. Essa aqui é... Sei lá que é isso, não conheço de xadrez. Vou pesquisar que eu não conheço de xadrez. Vou pesquisar as peças aqui. Ó. Conheço o cavalo, a torre e o peão. Esse aqui é... É, o que é isso aqui? É o rei, tá. O bispo é aquele... Coisa engraçada. Pera aí. Cavalo. Rainha, não é? Acho que é rainha. Bispo. Pera aí, ó. Vamos com calma. Vamos colocar aqui, ó. Pera aí, vou meter o louco. Não, pera aí, que monstro, o cavalo tem que ficar aqui, não é? É, se o cavalo tem que ficar aqui, eu vou meter o... ele. A torre. E tem que meter o bispo aqui no vento. Tá, ok. Agora do outro lado vai ser o rei e o peão. E a rainha, né, no caso, também. Afe, moleque, toma que o pai manja. Manjava nada de... Aguente um pouco, Eva. Eva não, é Eva. Nossa, de onde tirei Eva? Aqui sem munição de nada, ganhando cada vez mais erva azul. Tô com granada. Vê que tem coisa que eu acho. Sei lá. Bom, que importa. Agora eu tô. Tô bem, velho. Pera aí, né? Deixa eu colocar esse aqui pra cá. Vamos organizar aqui, né? Need the power on first. Essa tá me incomodando que vermelho ainda, velho. Eu não sei se é porque, tipo, por causa dessas peças, ou se é por causa do... Tem alguma coisa que eu não peguei ainda, multi. Tá, obrigado. Por favor. Munição aqui. Se tiver pessoa, lascou. Arvinha. Tá mais verde, hein, jogo. Um monte azul aqui. Aqui, ó, o negócio. Ah, mais um negocinho. Nossa.
Eita, que o pai é bom. Tá, ligamos a energia. O problema agora é munição. Jesus Christ! Eu digo mesmo. Moleque! Que porcaria daquela. É uma granada ali. Ai, ai. Ai, mais fogo. O que que eu faço? Eu tô sem munição, jogo. Você não entendi. Fala pra você. Perigo. Fugir, eu não tenho munição. It's still alive? Bicho, corre. Eu tô sem munição, hein. Filho da mãe, se tivesse munição, hein? Que belezura, hein? Ai, sai de mim. Não, olha, Leon. Uma faca. Perdi minha faca. E eu fico com. Ai, ai. Sai, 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 sai. É o que eu tenho. Só não errar a bala, né, cara? Chama ele pra cá, vem. Vem cá, vem. Seu. Bet I can use the crane. Now I got you. Que ele me agarra sempre, velho. Okay. Me agarrou.
Vem, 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 rápido! Por que que veio em mim? Não era pra vir em mim, não, mano. Não. Derrubar ele aqui, vem cá, vem. Ai, ai, filha da mãe. Fica aí, fica. Aff. Tô sentindo de nada, isso que é pior. Pra chama, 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 chama. Now I got you. Fica quieto, fica quieto. Vai, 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 caixa, caixa, vem. Mas como que eu vou fazer pra... E agora que eu tô sem munição, o que eu faço? Eu falo que tem munição aqui. Tem mesmo. Tá triste? Aí, ó, já tô aí a propaganda, menino. Let's do this. Ai, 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 vai sim. Por favor, faz o favor de não voltar. Ó, eu tô mais você. É o quê? Ah, tá. Let's hope that's the last of them. Rapaz, hein? Frio. Ada! Hi. Ada, where are you? Over here! Ada! I was getting worried there for a sec. I can't get it out. I don't know if I should do it. Just do it. I can't walk like this. Tô três, hein? Três! Remédio, ó, I can do it myself. Just relax, okay? É bom me ajudar. What do we do now?
Get yourself out of here. Well, you still can. I'm not just gonna leave you. Not like this. You don't understand. The situation's worse than I thought. You're not getting rid of me that easy. You protected me. Now it's my turn. Bulma. Didn't realize we were keeping score. Grab my shoulder. Don't push it, Rookie. Okay, just trying to help. Sabá. Novato. Não dá uma tele, né? Ela já é. We have to get to the nest. Nest? Umbrella's lab, right beneath us. Not let it slip. That's where the virus samples are. You up for this? Think I could fit it in my schedule. Come on. We got work to do. For you. Yes, ma'am. E agora vai estar nós dois. Faz favor de. Cable car will take us down to Nest. My wristband's our ticket to ride. Nice. Where'd you get that? Borrowed it. Anyway, we're almost there. A gente tá quase lá. Vai aparecer um bicho, não vai? Tenho certeza disso aí. Salvar aqui, né? Deixa ela aí na frente, né? Tá mais machucada, mas é a isca, é a isca. Damn it, leg. Let me carry you. No. Let me make you feel worse. Leão Cavaleiro. Tenho certeza que aquele Mr. X vai aparecer. How's the shoulder? Worse than it looks. What a pair. Both got one foot in the grave. A diferença é que o leão é melhor, né? That should take us where we need to go. Então bora, mãe. Acelera aí. Que isso? O pai é rei, hein? O rei tá. This may be a one-way ride. So be prepared, Leon. Se não tem volta, então com como pegar a chave do coração lá. Ouça as chamas. This tram is bound for Nest. Do not exit until the final destination. You know what I was thinking? I can't wait for the FBI to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice. I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-virus, I'm back on my own. Hey, Leon. Trust me? Claro que não. You trust me? Honestly, if I didn't, you'd probably be dead. I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again. Ada. You said it yourself. It's a federal case. I don't have the authority. Look at me. I'm a liability now. If I'm gonna finish this case, you're the last hope I've got. I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help? Ai, toma. I'll be fine. Don't worry about me. Receba. I gotta see this through. And I want to see you again. I got plenty to live for. Trust me. Now, arriving at Nest. Podia ter um pouco mais de. Go.
Please, we don't have much time. Pare. You're gonna need this. Seria, ufa. É bom não ocupar espaço, é bom ficar no pulso. Ok. Se ocupar espaço da Beca é brincadeira. Manda o pá. I know. Confia no pai. Confia não, esqueci de pegar o lança-chamas. A chave. O carro. Precisa de dentro. Na moral, ocupa espaço. É brincadeira, hein? Que isso? Cristina! Que isso? Da hora, da hora. Mano, eu vou guardar duas ervas azul, velho. Não aguento mais carregar isso. Vou colocar aqui porque eu sou desses, né? Sou organizador. Que susto, pensei que tinha alguma coisa assim. Machuquei, machuquei. O meu bicho que apareceu, eu vazo, tá ligado? Tô sem munição com... de nada. Peraí! Ah, tá. Eu usei já, é verdade. Eu lembrei que eu tinha granada de mão e eu falo, nó, verdade. E eu tô usando aquele bicho, tá ligado? For your safety, stand clear until the doors are fully open. For your safety, stand clear until the doors are fully open. Três portas de segurança. Enjoy your visit. Misericórdia, que escuro. Pera aí. Vamos dar uma. Ah, na recepção não tem nada, já tá mostrando aqui. Nossa, tá muito isso aqui, velho. Ok. I wonder where the G-Vibe. Ou aqui, que aqui não é muito grande não. Munição de 12. Que isso? Mapa, boa. Vou ficar com esse aqui ainda. Com a Meg, né? Só entrando aqui, só pra... Ih! Que bacana. Pera aí. Ixi, tem zumbi aqui. Já ouvi daqui, ó. Aonde? Próximo. Tô chegando nada. Please enjoy our tasty selection of healthy foods. Não tem mais não, que acabou com combustível. Eu tô sem o lança-chamas. Esse cara aqui é igual, velho, a um monte de cara. De mão. Ou oh, tem coisa aqui, muniçãozinha de pistola. Eu não vi. Aqui, ó. Você tem. Tá no outro lado. O que que tá contando como aqui? Lá na cozinha. Vou subir a escada. É muito grande. É nada, só conecta o outro lá.
Caraca, o povo é grande. Faca de combate. Ô, oh, tô achando os itens mais interessantes agora, hein? Aqui já acabou. Acabar logo com isso, né? Tem uma mão aqui. Tô achando bastante coisa do que eu vou usar aqui. Que isso? Primeiramente, o que é isso, né? Essa é a questão. Isso might come in handy. O que eu posso usar aqui, velho? Não sei. Eu acho que eu consigo ir ali. Dr. Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East area. G virus is in the West area. Got it. Senior staff clearance required for bridge access. E vambora. Nossa, tem que combinar as três, eu não sabia disso. Então toma. Recupera. É vida. E ainda. Tira o um negocinho de. Coisa. Máquina de escrever, boa. Eu vou guardar esse aqui combustível e. Coisa que eu não. Bom, galera, eu vou salvar aqui de novo, né? Bom, galera, eu vou estar encerrando aí a live. Mais tarde aí eu volto e faço outra. Que agora eu vou fazer minhas coisinhas aqui.
Até depois então, valeu, falou e fui.